todos, muito bem-vindos. Banda Grita, obrigado, viu? Vocês estarem aqui. Que honra Obrigada. Imensa. Vai ter um áudio gigante. Eu amo. O nosso diretor Silas fala que se não der problema é que não é ao vivo, né? Muito bem-vindo a você aí. O nosso chat já começou a se movimentar, como toda terça-feira. Vocês sabiam, Nina, que não, eu não ia vir hoje. Era a Tamara que ia apresentar. Olha só. A minha banda tinha um show, mas aí foi desmarcado. Eu falei, Tamara ia quebrar essa pra mim. Mas, ó, muito obrigado. Não sei onde você tá assistindo isso. Já tem gente que assistiu o nosso programa da banheira de hidromassagem. Onde será que ele estava, hein? Olha, gente. E eu acho que é o rock. Ah, é tipo isso. E é isso. Esse programa de toda terça-feira, que tá sendo feito com muito carinho. A gente sempre brinca que quando a gente termina o programa de hoje, a gente começa a roteirizar o programa da semana que vem. É, essa brincadeira, essa maluquice começou na pandemia. Eu sempre gosto de repetir para você estar vindo a primeira vez, né? Eu sou Siddhartha Fonseca e eu tenho uma banda aqui em Belo Horizonte, mas eu era muito curioso para conhecer quem eram as pessoas por detrás do instrumento, né? Quem é a baterista, quem é o guitarrista. E por causa da noite, a gente se encontra assim, meio que... A gente tocou junto com a Grita, a gente estava descendo o palco, elas estavam subindo, aí a gente ia para outro lugar, elas vinham de outro. Então, eu falei, cara... Quem são essas pessoas? E aí eu comecei esse bate-papo no Instagram e foram 103 entrevistas, massa demais. Eu pude conhecer e conversar com pessoas incríveis, inclusive com bandas nacionais, Jota Quest, Skank, Barão, foi muito legal. Arnaldo Brandão foi uma das minhas favoritas. Rodrigo Santos, do Barão. Foram 103 dias. Aí eu cansei, fiquei cansado, gente, cansei. Foi muito estressante. A pandemia já foi estressante, né? E aí eu parei, e aí veio o convite do diretor Silas, falou, cara, eu tenho a estrutura que você precisa, você tem o que eu preciso, vamos fazer essa parceria. E assim começou o Casa Rada Rock, que eu não sei nem que edição é essa, 30ª, nem sei mais. A gente já está aqui recebendo bandas, meu Deus, incríveis. A gente tem um quadro aqui nesse programa que se chama Onde Está o Rock? E a gente recebe clipes autorais do Brasil inteiro. Olha aqui, ó, você manda um e-mail para o Casa Rada Rock. Não é TechPix, viu, gente? É Casa Rada Rocks. Tem gente... Rocks, casaradarock@gmail.com. Já passamos de 400 videoclipes recebidos, Brasil! E a gente passou o clipe já de São Paulo, Rio. Hoje a gente recebeu a ligação de um estúdio de São Paulo abrindo as portas pro Casa Rada Rock para gravar a banda de lá. E hoje foram selecionados 2 videoclipes muito legais. O duro é entender minha letra, né? Mas tudo bem. Uma banda que se chama Espiral 8. Eles já estão aí na live, a gente avisou eles. São lá de Limeira, em São Paulo. Obrigado pela confiança de ter mandado. E que videoclipes eles fizeram, cara. É uma produção, assim, espero que vocês vão ver hoje. E tem uma banda aqui de BH, banda Incolor. Banda muito boa, a gente já passou um clipe deles aqui. E é isso, a gente pede desculpa quem a gente não passou o videoclipe ainda, mas são vários programas, né? A gente vai, já estamos confirmados para o ano que vem. Brasil! Ah, tem também a Madame Butterfly, é a nossa comentarista de rock. Ela foi no show da Grita, gravou um depoimento e, assim, ela fala o que ela quiser. A gente, né? Ela é uma freelancer do programa. Vocês conhecem a Madame, algum de vocês? Eu vi o vídeo. Você viu? Eu tô com medo agora. Se foi a caráter ao show... Não, pois é, mas ela vai e ela viu e tem um depoimento para vocês. E assim, temos Grita, a gente vai ouvir muito. Eu vou conversar com cada um deles. Eu não passo o roteiro, porque eu gosto de pegar no pulo. Porque aí é bom que gera polêmica, é bom que gera briga na banda. Já teve banda que quase separou. Mentira, não teve não. Mas já teve lavação de roupa suja. Isso dá audiência, gente. Isso é bom. Ó, eu vou só passar no chat aqui rapidinho. Já começaram aqui, ó. Fabão Bess, tô esperando. Whindersson Clay, e aí, Whindersson? No aguardo, chama. Mary Maragon, boa noite. É, se eu for falar o nome de alguém, se vocês quiserem falar, pode falar, tá? Leandro Ribeiro, na espera. É, Rock Galo, boa noite, Siddhartha e a todos. Rádio Rock, aí é Rádio Rock, banda Rádio Rock na área. Marion, Marian Maragon, grita. Whindersson Clay, uhul. Fabão, deu um abraço. Wanda Versions, ela falou, gostando muito, banda irada. Deve ser a primeira vez que está vendo vocês. Fabão Bess, banda sensacional. Hã? Ah, não, essa não é amiga da Madame, não.
O Whindersson Clay estava esperando a Tamara também, ainda bem que não foi. Oh, Tamara. Ô, Whindersson, não fala isso com a Mirichinha, gente. Não vai jogar videogame mais com a Tamara. A Wanda Versius. Adoro você, Siddhartha. Ô, Wanda, um beijo. Não nos conhecemos ainda. Ela já apareceu aqui no chat algumas vezes. Hernani dos Santos, banda boa demais. Vi na cidade de Mariana. Olha! Viu vocês lá em Mariana. Ah, o Whindersson falou que dá para ele ser o Cabo Mena aí. Ó, o Whindersson, Clay, olha aí, hein? Querendo roubar o lugar aqui da produção. Felipe Samuel, Natan, meu herói. Ah, Marcelo Melo Rodrigues, quem acredita que Ninoca canta axé? Vamos falar sobre isso, hein, Nina? Eu gostei, isso dá audiência, Brasil. Isso é legal. André Rotondo, ó, nosso baterista do Tio Gomes, cheguei esse data. Sofia Vilela, todos perfeitos. Carolina Anieri, abração enorme para a Grita e parabéns pela presença impecável do meu amigo Natan. Ah, Marcelo Melo, beijão, Ninoca. Ó, tem muito chat. Se você tá aí no chat, eu sempre brinco que o chat é um mundo à parte. Eles se falam, Nina. Eles trocam o celular, eles marcam de ir no boteco. É uma graça. O nosso chat já é o meu xodó do coração. Mas eu paguei entrada. Eu tô sentado no meu sofazinho porque eu vim ver, primeira mão, Banda Grita. Então vamos tocar mais, por favor? Grita! Bora! E então, se você que tá aí em casa, pode arredar o sofá pro lado. Pra você que não é de BH, você não sabe o que é arredar, é jogar pro lado. Porque já ficou sabendo, tem gente que não sabe o que é. Então, me ajuda aí, levanta, que a gente vai homenagear uma das nossas grandes mentoras do rock, que é a nossa querida Janis. Então me ajuda aí de casa. Oh Lord, what you buy me? A Mercedes Benz. My friends, oh driver shoes, I must make amends. Work out all my lifetime, oh help my friends. So oh Lord, what you buy me? A Mercedes Benz. Oh Lord, what you buy me? A color. So, oh Lord, won't you buy me a Mercedes? Thank you.
Mais uma, pode ser? Viva as mulheres do rock! Vamos! Continuando a vibe das girls roqueiras. É absurdo, né? Absurdo. E vocês tocando então, que absurdo. Simbora.
massa. Agora eu vou aí entrevistá-los. Nina, bem-vinda. Muito obrigada. Obrigado por ter aceitado. Aqui mesmo? Ah, então tá bom. Cara, aqui no chat ali só tem elogios, cara. Ai, só que bom. Um milhão. Agora alguém escreveu assim, essa teacher canta demais. Alguém é professora? Essa teacher? Eu sou teacher. É? Sou professora, dou aula também de canto. Mentira. Além de performar. Ah, isso explica muita coisa, gente. Stand técnica. Tem que ter, gente. Senão aqui, não aguenta, não. Ô, Nina, você começou a cantar quando, assim? Que hora que começou isso na sua vida? Ó, eu comecei a descobrir que eu gostava de cantar com uns 14 anos para 15 anos, mas era sempre escondida no quarto, então, assim, eu tinha muita vergonha. Mentira! É, nem parece, né? Aham! Mas aí eu descobri que eu gostava de cantar na adolescência e tal. E aí depois... Alguém na família, sim? Tem minha tia, Marion, foi muita influência. Meu irmão, que hoje tá morando em Portugal. Beijo, Vadinho. Ai, que legal. Então foram influências, né? E principalmente no rock. Então, a sementinha. Minha mãe, meu pai ouvindo Queen, Supertramp, aquela coisa. Então, você vai crescendo nos clássicos ali. E aí, eu fui descobrindo, né? Eu fui imitando as cantoras, os cantores. Fui aprendendo uns acordes no violão, para acompanhar meu irmão. E aí, a partir daí, eu fui... Que negócio legal esse aí de brincar de música, né? Então, vamos brincar direito? E aí, pra frente, foi só alegria, assim, estudando. Mas você foi estudar mesmo a música? Fui estudar. Porque, assim, eu sou vocalista, eu percebo claramente muita técnica vocal. Além de um timbre lindo, seu timbre é muito bonito. Obrigada. Mas muita técnica mesmo, assim. A voz lá em cima, a voz de peito, muito. Respiração. E em off aqui, ó, ela tava cheia de equipamentos traquinários ali. Sol. Apitando e tal, né? Você faz a nebulização? Faço. A nebulização é o que mais me ajuda, você acredita? Ajuda. Principalmente o vaporzinho, né? O quente. Sim. Do pós ali. Diminuir um edema na voz. Verdade. Importante. Ô, gente, depois eu vou pegar uma consultoria com ela pra chocolate. Mas, ó, muito prazer você estar aqui. Prazer todo meu. Eu deixei pra vir no programa pra rasgar elogio. Você gente! Você é uma... Assim, não vou falar uma grata surpresa. Pra mim, porque eu vi a sua banda poucas vezes, vejo mais por vídeo, mas o vídeo nunca entrega a emoção do palco. É, né? Verdade. Aí, na hora que eu vi no palco, eu só cutuquei meu guitarrista Rogério e falei assim, que é isso aí, menino? Aí, Rogério, menina, gritou mesmo. Gritou mesmo. Mas eu acho engraçado o pessoal falando, não, mas eu gritei muito com vocês, que eu fiquei até rouca. Eu falei assim, calma, não precisa ficar rouco, não. Não precisa ficar rouco, não. Ó, aqui, deixa eu apresentar também, Natan Augusto. Muito bem-vindo. Opa, boa noite, galera, pessoal que tá em casa. Obrigado aí pra Casa Radar Rock. Boa. Pelo convite, é um prazer estar aqui com vocês. Não, prazer meu. Eu já falei com ele já, então agora eu posso repetir. Cara, você, meu Deus do céu, falar do Natan, cara, é uma coisa assim, tá, ali tá todo mundo ali, ó, pra não deixar mentir, vocês vão ler o chat depois, fica gravado, é um dos melhores que dá, alguém escreveu assim, eu vou ler ainda o nome da pessoa, mas falou assim, meu sonho, quando eu crescer, eu quero timbrar uma guitarra igual o Natan Augusto, você é um ícone mesmo, eu acho, ouso dizer, um dos melhores guitarristas de Belo Horizonte. É, um dos melhores guitarristas de Belo Horizonte. Mas eu tô afirmando, rapaz, o programa é meu, eu posso falar. Mas, ó, de verdade, cara, uma honra ter você aqui. Eu te acompanho seu trabalho há um tempão. O Pio do Apreci esteve aqui, não foi o meu último convidado. E o Pio falou assim comigo, na pandemia eu fiz umas lives e tal, e aí eu marcou com o vocalista da sua antiga banda, e ele não pôde, aí te entrevistou. Aí o Pio, cara, eu adorei, porque foi muito massa. E acabei que não deu certo a gente se entrevistar, né? Não, a gente... Né, durante a pandemia teve essa situação que foi super de última hora, assim, e foi bem interessante, né? Porque eu tive que tocar e cantar, assim, nessa live.
E foi muito legal, Pio. Um abraço para você e obrigado pela oportunidade. Que foi ah, ele deve estar assistindo aí. Ele falou, eu tinha mandado o programa para ele. Mas, ó, muito bem-vindo, divirta-se. Por que que você troca de guitarra? É por questão de timbre? É questão de timbre. Essa aqui é a douradinha. Que ela é a Gibson. É. E essa aqui é a guitarra que me deixa mais confortável na vida, assim. E a outra é a Strato, que é uma guitarra mais com sons mais de groove e tal. Então, as coisas mais pesadas eu toco com essa daqui. Daria para fazer as duas numa só? Daria, daria. É só para dar trabalho pro hold ou então para você mesmo? É aquele lance, né, velho? Senão não tem graça de ir pro parquinho, né? E é cheio das pedaleiras ali, menino. One OneDrive, Hell, LaRange, Return. E eu tive um convidado, professor de inglês, aqui no programa, Alisson Gatelli. Me desculpe se eu estiver falando errado. Polytone, Trurran. Mas, ó, divirta-se. Obrigado. Muito obrigado. Aqui no baixo, Sinara! Muito bem-vinda. Obrigada, obrigada, gente. Um prazeraço estar aqui. Prazer meu. E é muito... Não deveria, Sinara, mas é muito... A gente está cada dia menos comum vendo mulheres tocando instrumento. É tão legal. Gente, é tão charmoso mulher tocar instrumento. Você percebe isso? Assim, porque você também deve tocar na noite, você não vê tantas mulheres tocando instrumento. É, a gente até faz sempre uma campanha mesmo para a mulherada, que é, inclusive, um dos nossos temas principais é de trazer as mulheres para a música e, principalmente, para o rock. Né? E, hoje em dia, eu vejo que tem aumentado bastante, graças a Deus, né, meninas? Nós temos muitas bandas por aí, é, aqui em BH já temos várias, e a gente está aí ocupando os espaços, que é nosso. Com certeza. Normalmente, a gente costuma ver mulheres cantando, e ainda são poucas. Né? Vai vir a Dani, da Dentifrício, já teve aqui. Quem, ô, Tamara, quem de mulher veio aqui cantar? Veio a tecladista Kátia Moura, da The Crumbers. Teve mais. O diretor falou aqui que a Sinara toca um monte de bandas. É? Quais bandas você toca? Eu toco é, muito com o pessoal do blues também, com o Alexandre da Mata e The Black Dogs. Amigo! Faz também uns subs por aí, né? Tô aí na área. Alexandre, que é um querido, me deu entrevista na pandemia, eu sou fã desse cara também. É um dos ícones de BH, né? Você tá, se não o maior ícone de BH, o Alexandre é um... É, o diretor Silas mandou falar que é fã. Agora, muita gente falando assim... Cara, o seu baixo é muito gostoso, muito consistente. Quando é que você caiu nessa história de baixo? Porque até pouco tempo atrás eu achava que você era uma viola de quatro cordas. Ô, gente, é engraçado porque na minha casa é, todo mundo toca. E eu, quando era adolescente, eu era assim, a esculhambada que eu ficava ali. Ah, me ensina a tocar violão. Ah, me ensina a tocar bateria. Ninguém. Que eu, lá na minha família é enorme, 5 irmãos. E meu pai me ensinou uma linha de baixo. Eu falei, caramba, eu quero tocar isso aí. Achei o máximo. Qual foi a linha? Você lembra? Faz ela aí. Ugi, o que eu fiquei apaixonada durante anos é o... Só isso. E aí eu fiquei com isso e foi uma paixão tão grande que eu comecei a estudar baixo acústico também. E tinha um esquema meio Chuck Berry ali, que eu ficava rodando baixo e tocando isso o dia inteiro. Aí passei para o elétrico e virou minha paixão mesmo. Baixo é o que eu mais amo tocar. Que massa. Por mais mulheres no rock, por favor. Cada dia mais. E aqui atrás, olha, olha. Eu adoro que... Dá um close, deixa eu dar um close. Ela que é baterista, quase não aparece. Fica sempre escondida. Tirando o Mr. Rock, que tem um palco mais elevado, poucas casas dão moral, né? Ali tem gente falando assim, eu sou simplesmente fã da Amanda, sua linha de bateria. Você estava passando som, aí meu diretor Silas, vou confessar, o diretor Silas falou assim, olha ela, olha a menina da bateria, olha o pé dela, ela parece que ela está dançando, olha lá. A gente ficou louco com você. Bem-vinda e parabéns, você toca demais. Obrigada, é um prazer muito grande finalmente conhecer a casa, né? E mais ainda de estar aqui com a Gritinha, que é a banda do meu coração. Então, muito obrigada pelo convite. Espero que o pessoal de casa esteja curtindo pra caramba, igual eu tô curtindo estar aqui. Obrigada, obrigada muito. Não, obrigado eu, de verdade. Uma delícia. A banda de vocês... Assim, ó. Sabe quando o avião decola?
Vocês já estão em velocidade de cruzeiro. E merecido, né? Porque eu estou vendo muita gente, eu vou ler ainda o chat direitinho, mas muita gente falando da energia que arrepia nos shows. Então é uma entrega de todo mundo. O Natan caiu nessa brincadeira. Que horas, Natan? Me conta sua versão. Depois eu pergunto a versão da Nina. Bom, eu cheguei para resolver algumas situações, para apagar um fogo rapidamente para as meninas. Ou seja, o show é hoje é quinta, o show é sábado. Não, aconteceu. A primeira vez foi tipo assim: o show é amanhã e agora são tipo 2 da tarde, você pode vir. Eu não ia ter tempo. Acabou que deu tudo certo, foi um perrengue danado. E aí deu certo. E aí elas passaram por uma mudança, né, na banda. E enquanto procuravam membros, uma nova membro para a banda, eu fui tapando o buraco, né? Fui o band-aid ali até. E aí acabou que o convite veio. Como eu já conheço as meninas há muitos anos, eu aceitei. E tô super feliz, assim. Dá pra ver na cara dele. Ó, a gente vai conversar muito com a Grita, a gente vai ter várias coisas, mas eu vou chamar aqui os nossos patrocinadores que ajudam com que isso aconteça. Por favor, diretor, solta os comerciais. Esta é a Infinity Óculos e Acessórios. A loja física fica na Avenida Sinfrônio Brochado, 1170, no Barreiro, em Belo Horizonte. A Infinity fica dentro da Academia Rosenai e Ricardo. Com mais de 10 mil óculos vendidos em todo o Brasil, você encontra bonés, camisas polo, calça jeans e uma infinidade de óculos para todos os gostos. Relógios, sapatos, chinelos, jaquetas, é muita coisa para você escolher e se vestir super bem. Compre pelo zap 31 99861 1986. Entregas em todo o Brasil. Infinity, óculos e acessórios. A Senhor Lordre é uma loja especializada em pulseiras e acessórios masculinos. Tem sempre um stand em grandes eventos de rock na Grande BH. Com muita variedade e muita opção, a Senhor Lordre é sinônimo de qualidade e estilo. No site www.senhorlordre.com.br você fica por dentro das coleções, promoções e todos os produtos disponíveis. Entrega para todo o Brasil e já faz parte da vida de vários músicos pelo país. Com o carinho que só a Senhor Lordre tem com seus clientes, conheça e se apaixone. Senhor Lordre. Trap Rockin' Streetwear fica localizada na rua Fernandes Tourinho 35, loja 106, no miolo da Savassi, BH, Minas Gerais. A loja conta com moda de rock unissex, adulto e infantil. As camisetas com temas de bandas de rock são um caso à parte, são oficiais, é muita opção para você escolher. A Trap também conta com copos personalizados com a sua banda de rock favorita, almofadas, botões, meias, chaveiro, colares, tem de tudo para você e para presentear quem você gosta. Você pensou em moda rock? Pensou em Trap. Compre na loja física ou peça pelo zap 31 98678 0285. Trap, Rocking Streetwear. Tá aí, muito obrigado aos nossos patrocinadores. Um abraço muito especial a cada um deles, a Alessandra da Trap, que tá com a gente desde o início do programa. Os três, na verdade, né? O André do Senhor Lorde também. Um grande abraço, meu querido. Tô com saudade de você. O André da Infinity Óculos, mais de 10 mil óculos vendidos. R$99 os óculos. Ele vende para os jogadores do Cruzeiro, entrega em casa. Mudou de loja agora. A gente vai mudar o patrocínio dele aí. Muito obrigado vocês por acreditarem. E se você conhece alguma loja, alguma empresa que queira fazer parte aqui do Casa Radar, que queira fazer parte da... para ajudar a gente a custear o projeto, né? Hoje a gente tem aqui uma estrutura... Eu acho, né, Grita, que a estrutura é boa, né? Maravilhosa. A gente é tá... uma... pois é, o estúdio aqui do Silas é... O Casa Radar Estúdio já é um estúdio consolidado. O Silas tem mais de 5 mil produções feitas em todos os estilos musicais. E sempre ele é um cara do rock, que gosta do rock, sempre apoiou a ideia. Então a gente tem esse projeto aqui dentro dessa plataforma chamada Casa Radar, que engloba todos os estilos, né?
E aqui é um estúdio onde você pode vir ensaiar com a sua banda, tem gravação de videoclipes, enfim. E a gente grava aqui toda... Quer dizer, a gente faz o programa toda terça-feira. Então, se você souber de alguém que queira patrocinar o nosso programa, que hoje tem alcance, como diz a Nina, de Portugal, teve gente dos Estados Unidos, Espanha, tem muito brasileiro que mora fora, né? E como o programa fica gravado, vocês vão poder assistir aí. Tem vídeos nossos aí, tem programas que já passou de 2.000 visualizações. Então, o programa, sem grandes pretensões, Nina, a gente quer ser uma plataforma para dar voz para o rock, para que o rock volte a ser essa cena tão forte. Aqui em Belo Horizonte, né, a gente está aqui em Belo Horizonte, a cena é uma delícia, né? As casas estão cada dia mais abrindo mais casas, muitas bandas. Eu fico impressionado a cada semana que eu recebo uma banda. E como colega de trabalho, eu cruzo com bandas. Cara, eu fico impressionado com a qualidade das bandas de Belo Horizonte. É uma coisa invejável. Fui para Brasília, dei uma rodada lá em Brasília, na casa da minha prima. Gente, não, desculpa Brasília, mas não chega... Belo Horizonte, ganha de São Paulo, Rio, Curitiba, é impressionante. A qualidade de bandas tributo, cover, autoral que a gente tem aqui é absurdo mesmo. Então, esse programa, sem grandes pretensões, entende, a gente quer ser essa plataforma onde a gente vai dar voz. Inclusive, a gente tem um quadro que se chama Onde Está o Rock? E a gente está passando clipes autorais. Cara, está sendo tão, tão interessante esse intercâmbio em nível Brasil, né, que a gente está tendo. E a gente vai passar hoje, agora... o clipe da banda Espiral 8. A música se chama Inspiração. Onde é que está o rock, Siddhartha? O rock está em Limeira, em São Paulo. Solta para mim, diretor. Bundão pra lá, sua espaçosa! Que bundão! Que é? Tá me olhando por quê? Que foi? Me dando um negócio esquisito pra eu beber. Tô muito doida. Tô barato. Tô doido. Tô doido. Ela se crê!
Ah, tá aí pra vocês, banda Espiral 8. A gente tava aqui, cara, assistindo o clipe e tentando reconhecer todo mundo ali. Parece que são várias novelas que eles fizeram, né? Muito legal, parabéns, banda lá de Limeira. Obrigado por confiar no nosso programa. A gente tá passando aí videoclipes do Brasil inteiro. Vamos voltar pro chat, Nina? Você já deu uma fuscada aí, né? Que eu vi que você é esperta. É claro, a gente claro. Vai fuscando. Fabão Bass, conheço a Nina há mais de 3 anos e toda vez que eu escuto cantar, fico arrepiado. Toca Fabão, fundo grande na alma. Querido. A Wanda... Fabão, olha só. Fabão era da banda Manitou. É da banda Manitou. Ah, a banda Manitou. Manitou voltou agora, hein? Manitou está quando eu cheguei, ativa. Eu sou de Teoflotano, quando eu cheguei em Belo Horizonte, aqui era Código B e Manitou, que tava no auge, assim. E é uma honra virar amiga desse cara, viu? Muitas histórias. Ó, deixa eu continuar aqui, ó. É, a Wanda é a mãe do Josh. Olha! É a mãe do Josh da Aeroplane, a Wanda. Então você... Ah, por isso que ela... Desde o dia que ela conheceu o programa, aí ela falou, meu nome é Versier. Wanda Versier. Ah, querida, que eu lembro bacana. De você demais. E aqui, eu sou fã do seu filho. Falamos hoje dele aqui. O Josh é um querido amigo. Ah, cara, olha, sinceramente... Esse meio nosso é um meio abençoado, viu? Wagner Macedo, sábado estou no Rota em YouTube. Ah, você vai lá no show. Fabão Areda. Ah, na hora que a Arena falou Areda. Michael Holowati, curtindo de Porto União, Santa Catarina. Oh. Opa! Whindersson Clay, Curuz, mano, que timbre é esse de voz? Lipe, showzão, Genes Eterna. É você, Lipe? Ó, Lipe. Olha aí. O Lipe aproveita aqui os momentos aqui. E eu tô acreditando que alguém... Lipe, é você, Lipe. Lucas Chagas, a prof é brava. Foi essa que eu falei, que a prof é brava. Menina que vozeirão, arrepiei. A Wanda, mãe do Jorge, falou. Neuber Koala, eu quando crescer quero timbrar a guitarra igual o Natan. Ah, o Neuber. Um abração pro Neuber. É o Neuber. Sou guitarrista fodão. Sou seu fã, Neuber. E ele falou que é seu fã. Olha aí. Tomás Gomes entrou aí. Denis Limones, essa é a minha... Minha mini banda de rock preferida. Agora não é mini mais. Aqui, ó. Ei, eu tô aqui pra fazer o contrapeso. Pra fazer o contrapeso. E o Denis falou que essas meninas arrasam. É, o Fabão falou assim, Nara toca muito, que pressão, que eu tinha te falado. Amanda, tu é incrível, menina. Que alegria te ver tocar. Beijo, Fabão. Manda pra ele aí, ó. Manda pra ele na câmera. Manda na câmera. Beijo, Fabão. Aê, Fabão. O Fabão falou, Natan Cabuloso, sou teu fã, garoto, toca muito. Também sou fã do Natan. Beijo, Fabão. Dre Henrique, salve, pessoal, tá massa demais, vida longa ao programa, muito obrigado. Meriam Aragão, que guitarra é essa? Uhul! Fabão falou, eu não posso deixar de mencionar a qualidade técnica do programa, passando a baita sonoridade da banda para os internautas. Obrigado. Eu sempre falo, cara, que eu não teria como fazer isso tudo sozinho, é uma equipe... É, o pessoal dos Dois Pés, Tamara, na produção Lipe, o meu diretor Silas, que é meu crush, a minha esposa e a esposa dele já perdoaram a gente, que a gente deu match. A gente tá junto nessa, Silas. O Whindersson Clay, pois é, mano, sou limpo, parabéns. O Whindersson Clay quer arrumar uma vaga no programa. Wanda, e que meninas lindas, quero ir ao show. Passe a agenda. Simbora. Eu quero ver vocês. Onde é que eu vou ver vocês? Olha só. Vamos lá. Amanhã, Dia das Crianças, feriadão. Ueba! Vai rolar um evento de Dia das Crianças lá do Mr. Rock. E então, nosso amigo Lucélio já teve aqui, Lucélio. E vai ter Lurex, vai ter a gente, vai ter Laranja Mecânica, mais algumas outras bandas. E lá começa de manhã, vai ter o evento para criançada, vai ter uma banda de... Para as crianças de manhã. Eu vi que vai ter algodão doce, pipoca. Isso, vai ter algodão crianças. Doce, leva a criançada, gente. E que delícia, as bandas viu? Começam, acho que 3h30. A gente toca 7 horas da noite. 19 amanhã. Horas. Olha aí, se você está assistindo a live aqui, dá tempo aí amanhã. Dá 19 tempo. Horas e lá ver grita, ao vivo. Yeah! Vocês vão sentir essa pressão. E o som do Mr. Rock é uma delícia, né? É muito legal, muito legal. Tocar é, a nossa. Incrível. E tem mais algum show esse final de semana, no próximo, para a gente poder... Olha, esse no próximo a gente está... De férias. Ai, que delícia! Merecido, vocês estão tocando muito. Mas no dia 28 estaremos de volta no Rota 677, é isso mesmo, do Piu!
O Piu que tá Piu fechando. Tá vindo aí, Piu, olha, Piu, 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 Piu. O Piu que tá fechando. Matando. Bora, Piu pegou, né? Ah, é, mas é lá do Renatão, do Rodrigo, lá do Rota. Um abraço pra eles. Ó, o Alexandre da Mata, manda ver, galera. Tá aí, ó. Ah, nós falamos muito bem. Ainda bem que a gente falou bem dele, tá vendo? Tá vendo? Pode falar. Alexandre, tu é um monstro sagrado, meu querido. A nossa entrevista... Eu me lembro que no dia que ele me deu entrevista, eu fui fazer a participação na live da Mr. Gross no Bistoque. Então, assim, era no meio da pandemia, tava tudo meio fechado, assim. E eu liguei a câmera e fui andando no meio do Buritis e meu celular começou a descarregar. Nossa. E eu não achava uma tomada. Então, eu invadi uma padaria e no meio da live falei... Posso ficar aqui, o moço? Obrigado, moço da padaria. Lembro muito de você. Juliana Campos, esse clipe da banda Espiral 8 é incrível. Sim. E se você está nessa caixinha chamada YouTube, aqui embaixo tem as redes sociais da Grita, @... Grita Banda. Com dois Grita T's. Com dois T's. É, eu fiz o teste de digitar só Grita com dois T's, vocês já aparecem. Já aparece. Então, só digitar @ Grita que já aparece. Bom. E gostou das bandas autorais? Aqui embaixo tem as redes sociais para vocês seguirem. Tem as redes sociais da Casa Radar Rock, do Dois Pés Produções, tem a minha rede social do Instagram, do Casa Radar Estúdio, tá todo mundo aqui embaixo. Então, não deixe de seguir, não. Tem o... Não, acho que não tem, não. Tem o da Madame? Acho que não, hein? Gente, a Madame Butterfly entrou no Instagram, vocês viram isso, semana? É muito desaforo, viu? Eu pago o salário, eu mantenho o emprego e não sabe falar meu nome. Né? Muito complicado, mas o Silas é puxa-saco. Ó, o Pedro Souza falou: asa de banana na área pra curtir a Grita. Olha! E que história é essa que você já cantou axé? Então, a minha história com o carnaval é... Inclusive, o Pedroca me conheceu no rock. E meu bloco está precisando de uma vocalista. E eu, gente, eu nunca cantei axé, nada a ver comigo. Ele só te falou isso, está precisando de uma vocalista. Foi, aí eu fui, foi muito legal, muito bacana. E esse bloco, eu aprendi muito, assim, né? Porque sim, eu é uma experiência. Como é que é o nome do bloco? Asa de Banana. Ah, é esse aqui, ó, o pessoal da Asa de Banana. É o Pedroca que tá aí, ó. E aí, inclusive, a minha entrada no bloco, a minha vivência com o carnaval, com a energia do povo, né? Dessa ligação com a cultura do Brasil mesmo, me energizou muito, assim, né? Pra montar projetos, construir uma carreira também solo, né? Mesclando o rock com o Brasil, a brasilidade. Então, a gente tem muita cultura, né? Então, eu aprendo muito e fico muito feliz de poder compartilhar minha energia com o carnaval, né? E é um momento tão lindo, assim, uma festa tão bonita. E que ano que vem vai voltar a bombar, então. Vai. E tem muito bloco de carnaval de rock, né? Tem. Putz Grila, o M8 faz... O tem um bloco da Insanidade. O Velotrol fez Fúnebre. Também um velobloco. Sim, tem o Fúnebre, que mais? Tem o pessoal... Black Samba. Quem sabe um Grita Bloco. Grita Bloco, hein? Como é que é? Carna Meu Grita? Voto é sim, hein? Carna Grita. Alô, patrocínios? Olha lá, o Felipe... Estamos abertos. Alô? Xclim! O Felipe Samuel falou, banda de ídolos. Ai... A Amanda Lopes falou, Amanda, melhor baterista do Brasil. Lindinha, nunca beijo. Discordem. Beijo, Amanda. Carolina falou, Manitou, saudade. Nossa, era saudade. Muito bom, né, gente, Manitou? Volta tá mesmo. Bom, fala aí com a galera aí, ó. Tá rolando o aí, Alexandre Manitou. Da Mata falou, Natan é o melhor de Minas. Ah. Eu vou discordar, eu do Brasil. Calada, viu, Alexandre? Isso é mentira. O Pix tá lá, hein? O pior... Eu sou fã, cara. Você sabe o que é o pior? Que é briga de... Aí é briga de gente grande, de viu? Grande. Eu nem me meto no Alexandre e Natan, cara. Olha, eu vou Cê te tá falar. Doido. Douglas Máximo. Olha o Douglas que veio aqui, o baixista. Douglas, cheguei atrasado, mas cheguei... Monstro, toca foi meu entrevistando. Muito. Ele tem 55 dedos. A gente bem, contou ó, aqui no dia que ele veio. Pra tocar naquela velocidade. Toca muito. Fabão Bez mandou um abraço. Douglas Márcio, maravilhosos, amo vocês. A gente também, cara. Fico apaixonado com o seu jeito de tocar, seu jeito de ser.
E depois você me conta aí que você tava procurando banda pra tocar. Eu vi que ele já tá tocando com as bandas aí, que ele não é bobo nem nada. O Pedro falou, amanhã tô agarrado lá no Mister. O Pedroca vai, viu, Nina? Bora! Fernanda Poloni, Fernanda Poloni mandou coraçãozinho. Rafael Lopes, Siddhartha, aqui é o Rafael do Junta. Ó, o Junta que teve aqui. Oi, manda Junta. Um abraço, um oi pras meninas e diz que já quer uma parceria. Ué, só não boa. Posso ver a live, pois estou subindo no palco nesse momento. Ô, meu querido. Bom show! Eu acho que hoje, então ele deve estar terça-feira. Ah, pior que hoje tá acontecendo muita coisa. Tá tendo evento, né? Véspera de eu acho que o Junta, olha pra mim onde é que o Junta tá. Eu acho que tá no Y América. A Lígia Teixeira de Souza Rodrigues, top demais. Roberto Santoro, sensacional. Lu, tá no Carcamano. Alô, lá no Carcamano. Barreiro, lá no Barreiro. Chama a Grita pra tocar. Por favor, querido, chama eles aí. Luder Gomes, banda mais linda. Beijo do Lude. Ih, Lude! Gente, pode divulgar os amigos? Pode. A gente adora isso. A gente, ó, a gente é um movimento, né? Nós somos uma banda, mas a gente tem esse propósito de crescer junto com as pessoas que estão junto nessa também. Então, o Lude, ele é um grande vocalista, um grande amigo nosso, que vai tocar no dia 19, lá no Jack. Então, se eu fosse você, eu ia lá ver a Four Kicks. Ai, que legal. A banda dele chama Four Kicks. Quatro. Four Kicks. Kicks. Depois vocês dão uma olhada lá, hein? Vamos. Deixei aqui. Manda o material pra gente aqui. A gente manda tem... lá, Lude. A nossa pretensão, Nina, é só isso. Eu quero que todas as bandas passem por aqui. Vamos. Só isso. Ascensão. Mas, assim, pra você ter ideia, a fila de espera pro ano que vem... Ixi, eu imagino. Tá em não, 52 bandas. Quando que foi? Tá faltando data pro programa. Quando a gente conversou, já faz uns meses, né? Já. E tipo assim, já tem até pra dezembro, janeiro. Já. Até dia 20 de dezembro, todas as bandas. E engraçado, nenhuma banda faltou, nenhuma banda cancelou. Porque tinha banda que falava assim, oh, quando alguém cancelar... Falei, menino, vai ter muito cancelamento. Ninguém cancelou, que bom, né? Mas passou tantos queridos. Ai, gente, olha, que delícia aqui. O Pedro falou, o rock deu axé. É. Amanda Lopes, grita de BH pro mundo. Oh, e essa frase é legal, hein? Grita de BH pro mundo. Grita de BH pro mundo. Pedro Souza, Nina arrebenta em todos os rolês. Ah, obrigada. Fernanda Rezende, arrasando. Mariana Aragão. Ah, Mariana Aragão, ela perguntou lá atrás se você já tem empresária que ela gostaria de ser. Maria. Vou conversar, fia. Fabão, Manitou, ano que vem. O Fabão falou, olha que legal. Eu tinha o CD deles. Furo de reportagem, gente. É igual quando o Bruno do Underground esteve aqui e falou que, primeira mão pra gente, que o CPM22 ia vir. Uhum. É, teve alguém que também... Quem foi que falou? Ah, não, foi ele também que vai trazer o Almir Sater. Contou tudo aqui no nosso programa, gente. A gente tá igual o programa da Kátia Fonseca. A gente conta uma fofoquinha do rock. Ó, eu tô adorando vocês aqui, de verdade. É uma banda uau, muito, muito boa. Mas eu queria ouvir mais. Podemos? Mais música? Que eu acho que todo mundo em casa tá ansioso. Sim, da hora. Por favor, grita! Gritemos!
aos pais, gente, olha. Bom, mais uma, porque a gente devia ter, você devia ter me avisado que ia tocar essa. Porque eu fiquei em estado de choque aqui. Eu e o Lipton olhando pra cara. A gente tá sem palavras. Estamos sem palavras com vocês. Vai mais uma, por favor. Que é isso? Eu fico sem palavras, eu fico sem palavras. Cara, olha, eu tô boquiaberto com vocês, assim. Eu já imaginava, eu já vi que a banda era boa. Mas a banda não é boa, não, gente. A banda.
Assim, é difícil. Aqui, se eu falasse assim, Siddhartha, quem é o seu favorito da banda? Se fizesse quatro chaveirinhos, qual que você vai levar? Eu tenho dúvida. Eu apaixonei com a baterista. A baixista, meu Deus do céu. O Natan, eu já sabia. E a Nina. Ô, Nina, você participou do Canta Comigo, né? Participei. Como é que foi isso aí? Foi eu te assisti, eu te assisti. Você virou a 100, não foi? A 100? Foram 100 jurados. 100 foi jurados muito viraram. Legal. Consegui levar um rock, um Belchior na versão do rock. Levei Janis também para o programa. Janis, foi muito incrível. Uma experiência muito boa, assim, né? É, eu acho que todo cantor assim, tem um sonho, né, de realizar mesmo, de participar de algum reality show, sim, né? Eu acho que é muito importante, é uma experiência incrível. A gente faz um networking muito bacana. É, a gente, além de conhecer... Isso foi antes do Grito ou depois do Grito? Foi antes. Antes. Foi antes. Você já voltou de lá assim, quero montar uma banda. É, mas olha que engraçado. Foi engraçado nada, né? Trágico. Dramática. Tragicamente engraçado. Eu fui em 2019. Sim. E aí, pandemia... Yeah, maravilha! Era pra você pegar a onda, ah, fazer show. Eu tava surfando no hype. Mas tá bom. Foi bom, foi importante. Aí veio a pandemia pra me fazer refletir sobre o meu caminho na arte e na música. O que, que eu me permitia fazer, o que, que eu gostava, o que eu não gostava, o que, que eu acreditava. Então foi importante, foi um processo, né? Importante. E quem teve a ideia da Grita? De montar de início, eu tive essa ideia de montar um projeto diferente. Já tava cansada, assim, todo projeto que eu participava não ia pra frente. Era aquela coisa. E aí eu ficava, ai, gente, eu quero fazer alguma coisa, mas não sei o quê. Sim. E na pandemia surgiu esse processo, né, de pensar mesmo, assim, e agora? O que, que eu vou fazer? Aí eu pensei em desistir. Não, no início menina, da pandemia, tendo faz aquelas com a lives. Gente, não, menina. Foi, gente, foi pesado, assim. E muitos... artistas, sim, mesmo, que vivem, sim, da arte em si, do show. Então, foi uma coisa trágica, porque a foi. Música e a arte e a cultura não era vista como algo essencial. Então, e aí? O que, que a gente faz com isso, né? Ficou provado, né? Foi. Que não viram. E foi um momento que eu estava focada mesmo, né? Eu estava estudando, dando aulas, começando a entender e a querer depositar tudo na música. E aí... Vá! Aquele balde, né? Em todo mundo. Mas eu acho que foi um processo importante. E aí foi conversando muito com meu parceiro, e ele que é marqueteiro e tal, e aí ele começando, tá, vamos fazer um negócio. Tudo que você não quer. Então, o que eu não quero é isso, isso, isso. Beleza, fica mais fácil. Boa, agora vamos pro que boa estratégia, quer. Ele é marqueteiro mesmo. É marqueteiro, tá vendo? Ó, consultoria de graça. E aí... Quando montar a banda, lista o que você não quer, né? É... Não só na banda, mas assim, uhum, de tudo mesmo, né? Como que você vai ter dinheiro, o que, que você vai poder fazer, investir na música, enfim. E aí foi que eu pensei, olha, eu quero fazer um projeto diferente. E aí eu tinha juntado com a ex-guitarrista, a Bruninha, e aí a gente conversou e falou, olha, vamos montar um acústico que seja, alguma coisa assim, pra gente girar, fazer uma grana. Mas isso, assim, quando voltar, né, as coisas e tal. E aí o tempo foi passando e a gente foi pensando, assim, olha, vamos fazer uma coisa maior. É... Aí a gente... Eu convidei a Amanda, ela convidou a Sinara, e a gente começou a fazer um planejamento. Era pra ser, viu? Porque essas duas aí, menina... Elas são bravas. Aqui, ó, deixa eu falar um negócio com vocês. Você pode até brigar com elas, mas não tira as da banda, não. Porque elas... É tão bonitinho, vocês três. Mentira, manda lá, né? No saque. E nem o Natan mais, viu? Se o Natan quiser fazer o distrato do contrato, não aceita também, não. Esse cara aqui, olha só, tem quase uns 10 anos, sei lá quantos anos que a gente se conhece, né? Faz uns 10 por aí. E foi muito doido, porque a gente começou a trilhar essa caminhada na músicas juntos, porém, cada um... No seu caminho. No seu caminho, né? E a gente sempre falava, ah, vamos tocar junto, que não sei o quê e tal. Ah, fizemos uns showzinhos, umas participações, uns videozinhos e tal. E eu achei engraçado, porque... Peraí, teve uma fase que antes dessa onda do YouTube, eu lembro que a gente fez muito vídeo, assim, de fazer vídeos e tal...
E foi muito massa essa fase, só que nunca acontecia nessa época da gente realmente tocar junto, de fazer show, essas coisas. Sim. E isso só veio acontecer da gente fazer show agora, em 2022, sei lá, com 10 anos de amizade, vamos por aí, né? Uns 9, 10. E só agora que a música permitiu isso. Beleza, agora vocês podem subir no palco juntos e fazer um som, fraco. É muito doido. E sempre um apoiando o Natan também não tinha agenda, né? Não. Eu acho que quem era amigo dele não via ele, né? Ô, Natan, vou te mandar um abraço. Eu não tive a oportunidade de pegar ele antes, não, entendeu? Poxa, olha só. Mas eu acho que tudo tem o seu tempo. Sim, olha pra você ver que tudo loucura. Acontece da forma que deve ser. E tudo é aprendizado. E, assim, a gente tem que agradecer mesmo, né? Tudo que a gente constrói com persistência, a gente consegue chegar no nosso trabalho, objetivo. Né? E muito trabalho. Principalmente para quem está em casa e não mexe com banda, vocês não têm noção, gente. Porque são quatro pessoas, quatro mundos, quatro experiências. E você tem que ensaiar, você tem... Pode falar, Natan. E eu acho que o mais interessante, que eu acho que é uma coisa que deu super certo aqui na Grita, não estou falando somente desse período em que eu entrei, mas já vem de antes, é a sinergia das meninas, né? Eram quatro mulheres que estavam remando para o mesmo lado, e isso fez a coisa acontecer em menos de um ano. Sim, a Grita, entendeu? É um foguete. Exatamente. Então, assim, esse projeto Grita, ele desperta as pessoas para o que elas estão buscando. E quando você acorda junto com outras pessoas e vocês estão indo para o mesmo lugar, o barco vai mais rápido. Vai. Ô Nina, se você tiver problema com seu microfone, eu te empresto o meu para você falar aqui. Deixa eu ir. Você fala no do Natan por enquanto? E eu ia te perguntar o seguinte, pra gente seguir aqui. De onde é que veio o nome Grita? O nome Grita. Eu acho que... Não sei se alguém fez essa pergunta aqui. Sim. Tem gente pedindo Grita no Rock in Rio 2023. Partiu Grita no Rock in Rio? Inclusive, produtores, venham. Quem não chora, não mama, né, Nina? Sempre tem que acontecer, quem sabe faz ao vivo. Eu tinha carregado essa pilha aí. Tá rolando não, né? É uma pilha normal? Eu tenho, tenho. Pilha. Aqui, ó. E aí, o que acontece? Aí, nesse projeto, aí, criação desse projeto, vou fazer a Grita e tal, mas não tinha o nome, né? Aquela coisa, qual que vai ser o nome e tal, não sei o que. Não. Seu nome, seu bairro. Seu nome, seu bairro. E aí, conversando com esse parceiro, meu parceiro, Dani, a gente queria um verbo. Então, uma coisa que remetesse à liberdade, à basta, uma coisa tipo, chega, tô cansada. E aí veio Grita, tipo, de gritar, né? A gente foi até conseguir chegar, demorou um pouco. Mas legal, essa linha de raciocínio é legal. Exato. Aí a gente tem esse propósito. Então, né? Existe o marketing desde o nome. Isso é legal. Desde o início. E gente, marketing não é coisa pejorativa, não. Marketing, não. Tudo na vida tem marketing, tá? Tudo na vida. Tem gente que quando a gente fala assim, eu pensei nisso no marketing, a pessoa acha que está desmerecendo. E não é. Marketing é tudo. Né? Exatamente. E, quer ou não, é um produto. Né? Exatamente. Rodou? Aê! Ai, obrigada. O Lipe salvando o dia. Agora eu posso gritar aí, ó, tá vendo? Faltou o grito. E foi isso, e a gente criou a Grita. E com os dois textos, por registro, uma coisa, vamos fazer uma marca diferente e mais tchan. Aí com os dois textos, a gente fazendo, montando lá, né, uma semi-logo. Sim. E aí foi. E o que mais me impressiona em vocês, vocês estão em todos os grandes eventos de BH. E assim, hoje quem tá assistindo aí tá entendendo por quê, né? Tá todo mundo aqui. Tá, eles ainda estão em estado de choque, ó. O pessoal tá simplesmente assim, ó. Dream Home Barracuda, sacanagem. Jorge Pereira, fotógrafo. O Jorge Pereira, fotógrafo, que inclusive tirou suas fotos, disse que você, além de uma pessoa incrível, é um modelo fotográfico. Olha, ele tirou a foto da sua banda com o Josh agora? Foi, ele fez as fotos do Age of Rock. Ele também legal. Fez a mágica, né, de... Ô, Lipe, você tá bem na minha câmera. Ah, isso, garoto. Ele faz milagres, assim, também, através do Photoshop. Ele tirou foto da nossa banda, ele é um mago das artes. Merian falou, Nina é a melhor cantora do Brasil na atualidade, deu strike em 100 jurados no Canta Comigo.
Fabão Bass, Dream On, com a Nina cantando, essa hora as lágrimas escorrem. Valquíria Salles, maravilhosa. Merian, ai Jesus, arrepiando aqui, perfeita. Fabão, coraçãozinhos. Whitson Clay, meu Deus, apaixonei na banda. Segue eles no Instagram, arroba banda grita. Arroba banda grita. Grita banda. Digita grita com dois T que você vai achar. Cibele Mota, maravilhosas. Van, a Wanda falou, bom demais, que sonoridade maravilhosa. Amanda Lopes, arrasam muito. Lude, como é bom ser amigo dos seus ídolos. Whitson Clay, morri. Amanda Lopes, que voz perfeita. Fernanda Rezante, absurdo esse vocal. Sofia Vilela, não existe a menor condição para essa perfeição. Alexandre da Mata, animal. Merian, ô Alexandre, você tem que vir aqui com o seu Madruga, hein? Merian Maragon, além de batera, Amanda faz uma segunda voz perfeita. Eu também achei, tá? E o Natan também. João Carvalho, absurdo essa performance. Whitson Clay, crê em Deus Pai mesmo, que é a hora que eu falei crê em Deus Pai. Fabão, coraçãozinhos. Merian, eita, Whitson Clay. Ah, não, não, chorei agora. A Wanda mandou coraçãozinhos. Luder, meu Deus, Nina. Whitson Clay, arruma o banco aí pro eu, Lipson, sacanagem. Ele quer vir assistir aqui. Olha, talvez ano que vem vai ter plateia aqui. Eu não sei onde eu vou colocar as Silas, mas você se vira. A gente vai pôr uns bancos no alto ali. Jorge Pereira, Dream On e Barracuda, sacanagem. Felipe Viana, que sucesso, grita maravilhosas. Luder, Amandinha, regaçando a segunda voz. Hermínia Teixeira, banda maravilhosa. Whitson Clay, minha nossa. Gaguinho, Adriano Vale. Fala, meu povo, parabéns, banda foda. Abraço pro Silas Siddhartha e equipe linda. Gaguinho, eu te amo. E Gagan já falou, ele já falou, Natan, meu ídolo. Você sabe que até hoje, Gaguinho, desde o dia que você veio aqui, a gente fala que dois pés não é saci, então é quatro, deveria ser quatro pés e não dois pés. O Whitson Clay, nunca mais falto no programa. Tá vendo? Você que não vem aqui toda terça-feira, mas seus problemas acabaram, Pantanal acabou. Então você ficava assistindo Pantanal. Ô Nina, teve um dia que eu tive que dar o que aconteceu na novela pro pessoal vir assistir. Eu ia falar de Carinha do Anjo, mas aí só minha sogra que assistia no Brasil, eu deixei para lá. Ela e o Silvio Santos, deve ser. A Merian falou, grita no Rock in Rio. A Wanda falou, Whitson Clay, eu nunca faltei. Olha a Wanda! Nossa, ela já tá aqui com a gente, tem uns 30 programas, minha filha. Whitson Clay, eu a primeira vez, arrependimento. Tá vendo? A Wanda, e amanhã vou rever. Por favor, pode enviar para todo mundo. Sofia Vilela, a banda é impecável. Evelyn Oliveira, que mulher maravilhosa tocando essa bateria sem condições. Steve Matos mandou joinha para vocês. O Jorge falou, que poder essa banda tem. Impressionado aqui. Luder, Sinara, tão elegante e talentosa, que mulher. Gente, todos os elogios são poucos para vocês, viu? Valquíria Salles, banda espetacular, Nina arrasando. Steve Matos, sou fã demais. Thiago Santino Feras, dá vontade de ficar lendo todas, meu Deus. Cássio Braz, melhor banda de Belo Horizonte, sem mais. Fernanda Rezende, todos maravilhosos, parabéns, Grita. Fabão, abraço pro Daniel, quinto elemento da Grita. Sérgio Tibi, boa noite, Três Rios, Rio de Janeiro na área. Sérgio Tibi de BH? Ah, a banda de BH, ele é do Rio. Nós estamos aqui em Belo Horizonte. A Merian, Nina, fala do Festival de Blues de Tiradentes 2022. Será? Morreu. Como diria Nelson Gonçalves, gente, morreu. Gente, essas coisas acontecem, né? Prova sempre que a gente está ao vivo. Ô, louco, são... Mentira. Louco, bicho. Mas são 10h33. É dessa fera aí, meu. 10h33. Ó... foi muito incrível. A gente participou do maior festival, um enorme, grande. Teve. Quem tocou lá, Sinara, do Blues? Foi o Bruno Marques. Ah, o Bruno do Underground. Alexandre da Mata e The Black Dogs. Ah, Alexandre da Mata e The Black Dogs. Rockefeller, que é uma banda excelente, sim, de São Paulo. Sim. Tocou também o Bruno Marques com o.
Ele tava fazendo turnê agora com... É o Thompson. O Thompson. Ele tava fazendo turnê com o Thompson. Isso. Macondes, a banda do Marcelo Dai. Sim. Muita gente massa passou por Eu vi o flyer. Eu vi uns vídeos. E foi incrível. A gente mandou um repertório mais soul e mais blues mesmo, de acordo pra com... Pra casar, né? Pra casar, é. E, assim, foi incrível. A estrutura é muito bacana. Inclusive, chame a gente pro ano que vem, viu? Alô! Foi muito incrível. Foi muito bom. Ô, Nina... O Lucas Chagas falou assim, ó, eu já vi a Grita ao vivo várias vezes, é a primeira vez que eu consigo ouvir os back vocais da Amandinha, oh. Afinadíssima, não erra nenhuma nota, nem na voz e nem nos batuques. Obrigada, Luque. Sérgio Tibi, sou do Rio, amo blues. Obrigada, Luque. Vinícius Barbosa, galera de Balneário curtindo também. Eba! Ó, chama a Grita pra sua chama, cidade. Chama, gente, leva pro Brasil inteiro essa bandaça que eu... Ai, já ganhei. Quando é que... Depois você me entrega a carteira de fã-clube que eu vou pegar a minha, viu? Por favor. Gente, inclusive, fizeram um fã-clube. Eu tô chocada. Ah, mas aqui, eu não. Eu tô já, gente. Eu não. Feliz. E por falar em chocada, que você deveria estar agora. Porque Ave nós temos Maria. Uma comentarista de rock nesse programa. Ai. Ela foi ver vocês. Ela deixou o depoimento. Como eu sempre digo, né? Ela é contratada por programa. Eu não é que eu não gosto dela. Eu tenho alguns desavenças, erra meu nome e tal. Mas ela é protegida do Silas. Então, ela tá seguindo. Mas se falar alguma bobagem... Mas a gente deu liberdade para ela falar. Se ela não gostou, ela vai falar, ok? Ai, meu Deus. Então, senhoras e senhores, nossa comentarista de rock, Madame Butterfly. Oi, chuchus! Tudo bem com vocês? Madame Butterfly, comentarista de rock aqui do Casa Radar Rock. Que alegria estar mais uma semana. Que a minha vida é essa, gente. Toda semana eu não sei se eu vou estar, se eu não vou estar. Porque meu contrato é semanal. Não sei, eles podem não gostar de mim, mas eu tô bombando, chuchus. Eu tô no Insta agora. Uhum. Estagiário, põe aqui pra mim. @ Madame Butterfly BH. Gente, eu entrei no Rosinha. Do Instagram, eu nem comecei direito, pá, pá, pá. A minha neta me ajudou a criar um Instagram, porque eu não sou muito dessas. Ela até ia vir aqui pra casa pra mexer, me ajudar a mexer, mas ela tá de férias, semana das crianças, e preferiu o quê? Pro clube, ninguém quer a avó, quem quer a avó? Né? Vó não é nada. Mas ó, que gracinhas, tô aqui de novo. Gente, super feliz com a notícia de que a banda dessa semana, põe aqui, Grita! Grita, pá, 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 pá. Gente, eu amo quando vem banda de vocalista de mulher pra representar a gente, que é esse programa. Eu já reclamei uma vez lá atrás, só vinha homem, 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 homem. E aí o pessoal da produção me ouviu, o dono do programa, o Shirda. Ai, gente, alguém me ajuda? Vou ter que procurar um fono pra ver se eu aprendo a falar o nome dele. Mas o dono do programa me ouviu dessa vez. A gente tá de bem, a gente tá super bem. Ele me perdoou. E do último programa eu falei super bem o nome dele, né? Vocês viram? E aí, ele trouxe essa banda. Ah, Grita! Gente, ai, que tudo! Eu amei essa história toda de ter uma banda de meninas. E aí eu fui no show deles, que a banda me pagou. O programa, né? Louco. O programa me pagou, ela me dá duas estrelinhas. Fui eu e minha amiga Wanda, vocês já sabem da história. Eu sou contratada pra ir, entendeu? Levo uma prancheta, anoto todos os pontos. Mas essa banda, que era formada só por mulheres, mas no dia que eu fui, eu não sei o que aconteceu. Tinha um menininho lá. Um menininho que toca muito. Eu não sei se ele é da banda, mas eu achei legal pra dar um equilíbrio também. Eu não sou feminista, entendeu? Eu acho que tem que ter o poder da mulher, tem que ter mais mulher no rock. Mas as meninas, gente, que graça, a menina da bateria, pá, pá. Porque eu sempre vejo pá, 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 dos homens, aí pá, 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 pá. Uma menina! Oh, meu chuchu, baterista, te amo já. A gente ficou louco, a minha amiga Wanda, vocês viram a gente? A gente foi no show de vocês, nem lembro onde é que foi, gente. Na verdade, o valor veio errado, aí deu pra pagar dois shows. Mas não conta pra produção, não sei se me cortam. Aí eles mandaram, a gente foi em dois shows de vocês. E um espetáculo, um espetáculo. A menina que canta, ó. Que é isso? Eu, por um momento, eu achei que... Como é que é o nome? Que a Britney usava?
playback. Eu achei que era playback porque a menina tem uma voz. Aí minha amiga Wanda me cutucou, minha amiga Wanda falou, vamos lá, vamos lá. Aí a gente chegou perto, porque perto, gente, a gente fica embaixo, a gente vê a boca mexendo e até as coisas. Aí eu falei, ai, gente, é ela mesma. Gente, e ela cantou uma música de uma menina que é da minha época, dos anos 50, 60, 70, 80, que é a Janis Joplin. Oh, gente, eu fiquei assim, ó, horrorizada de tanta perfeição. Que gracinha, gente. Olha, amei vocês, gente. É uma coisa maravilhosa. Mulheres no rock. Gosto do rock. Não posso falar que eu gosto do rock, mas eu gosto do rock. Vocês entendem? Se Fábio Júnior entrar no rock, eu gosto de rock. Maurício Matar é rock? Eu gosto de rock. Mas eu gosto. Amei a banda. Achei incrível a energia. E eu fiz com vocês, meninas, em primeira mão. Eu sou astróloga, numeróloga, podólatra, alcoólatra, edólatra. Tudo com ólatra é minha profissão. Além de comentarista do rock aqui na Casa Rada Rock. Eu sou dessas. E aí eu tenho um... O pessoal lê muito borra de café, lê mãos. Eu não. Eu pego uma cerveja, abro a cerveja olhando para o que eu quero ver o futuro. Tem um cabelo dentro do meu olho. Ai, tirei. E aí eu abri uma cerveja. Ai, gente, o cabelo tá dentro do meu olho. Agora eu tirei. Agora tá tudo bem. Eu ia ficar cega aqui gravando o programa. Aí eu abri a cerveja olhando para vocês, meninas, olhando pro palco. Esperei dar aquelas borbulhinhas da cerveja, balanço, ponho a minha mãozinha. Quando eu tiro, eu vejo o futuro. E, gente, eu já sabia o futuro que ia acontecer. Um sucesso. É uma banda que antes ontem eu não tinha ouvido falar. Mas agora, qualquer lugar que você vai, grita, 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 grita. Rock in Rio, grita. Nem sei se vocês foram pro Rock in Rio, mas não foi, tinha que ir. Porque, gente, é um espetáculo. E o que eu vi no copo, nas borbulhas da cerveja, é um futuro maravilhoso. Essa menina que canta, gente, que gracinha, que coisa. Olha, tô encantada com vocês todos. Até o menininho que tava lá tocando guitarra. Caiu um cabelo dele na minha boca. E eu apaixonei com vocês. Olha, esse programa só traz banda boa. Eu tô encantada. Encantadíssima com vocês, encantadíssima. Quero ir em todos os shows. Agora eu vou pagar do meu próprio dinheiro, não preciso do Casa Radar. Não, tô brincando, gente. Eu preciso, pelo amor de Deus, estagiário, corta isso. Eu preciso do Casa Radar pagando meu salário pra sustentar minha casa, meu marido, que não faz nada, só vê futebol. Vai lá na sala, tá vendo futebol. Vai lá na sala, tá vendo futebol. E os meus três meninos. Assim, um já é casado com uma mulher que eu gosto muito dela. Mas ela não assiste esse programa, eu posso falar mal dela. Mas ela é muito fofoqueira, gente. Muito fofoqueirinha. Não gosto. Eu não gosto de fofoca, não. E eu só vou contar pra vocês que o dia que ela veio aqui em casa, ela almoçou. Terça-feira passada do programa. Não lavou uma louça. Não lavou. Eu acho isso muito desaforo. A gente cria os meninos. Cria um menino pra ela pegar meu menino, meu filho, levar pra casa dela, fazer dois filhos. Quer dizer, eu ajudei a vida dela. Porque o meu menino é apaixonado com essa mulher. Faz tudo por ela. Quer dizer, eu contribuí com a vida dela. Ela veio na minha casa, comeu, fui pra cozinha, correria, não pude nem gravar o programa direito. E ela não tem coragem de lavar uma louça, lavar um copo, foi no banheiro, pegou o papel higiênico, acabou, ela não trocou. Ai, gente, olha, Deus me perdoa, não sou fofoqueira, mas dessa mulher não. Mas me deu dois netos, que eu gosto. Mas é isso, obrigado Casa Radar, que eu tô aqui toda semana, curtindo rock, amo rock. Agora eu tô gostando muito do rock, gente, eu tô... Um espetáculo, banda grita, grita pro mundo inteiro, que eu quero ouvir gritar. Vou ver muito vocês. Um beijo pra vocês no coração, mais e mais sucesso da Madame Butterfly. Astróloga, numeróloga, patóloga, tudo com ólatra. E lá na década de 50, 60, 70, 80, eu sou dessas, eu sou isso, gente, eu sou verdadeira, espontânea. Se um dia eu for numa banda e eu não gostar, pode me demitir, porque eu vou falar a verdade. Mas eu amei. Grita, beijo. Ai, gente, eu fiquei sabendo através das redes sociais, do Insta, que eu tenho um super fã, na verdade, aí do programa da produção, o Lipe. Ei, Lipe! Ele me mandou uma mensagem no meu Insta falando que é muito minha fã, a gente não se conhece pessoalmente, mas olha, beijo da Madame Butterfly pra você, Lipe, diz que você adora muito meus vídeos. Beijo, Tamara, outra girl power desse programa poderoso. Beijo, Silas, beijo,
Sirdar, beijo todo mundo, até pro estagiário que tá aqui. Hoje ele veio. Não tá olhando pra mim. Estagiário? Tá vendo meme. Beijo, até semana que vem, chuchus! Tá aí, Madame Butterfly falou de vocês. Gostou da banda, hein? Fantástica, adorei. Adorou? Você tava preocupada aí, tá vendo? Adorei a... abrir uma cerveja. Ela tem esse negócio do futuro. Muito e vocês sabem que no programa passado a gente recebeu o Pio, né? O Cristiano Pio, que é um dos maiores produtores de Minas, que faz o Festival Apreci. E ele convidou a Madame Butterfly. E a sábado ela estará no evento fazendo a cobertura. Olha, vai subir no palco. Olha, que maluquice. Eu não achei que tinha que dar corda, não. Esses dias ela gravou um vídeo pedindo um programa só para ela. Além de tudo, tá me dando rasteira aqui. Mas o Silas fica aí. O pessoal falou, Madame é muito engraçado. Oh, mas eu falei, não. Ah, deve ser minha esposa que deve estar lá. Ah, é porque tá assim, Siddhartha falou, Madame é muito engraçada. Não, não veio com essa, não. O Jorge Pereira falou, Madame Butterfly seria uma daquelas minhas colegas do fundão da sétima série. Que figura. O Gaguinho falou, Madame Butterfly magnífica, maravilhosa, magnânima. É porque ela gostou de ser, né, Gaguinho? Por isso que tá falando. A Wanda, beijo pra Madame, sou sua fã. Sérgio Tibi, rock blues anos 80. Ó. E é isso. Então, no sábado, o Festival Apreci, que vai acontecer lá no Itaú Power Shopping, a Madame estará lá. No início do festival aí, o pessoal da produção Lipe e Tamara vão lá fazer a cobertura. Até você ganhou um abraço, viu, Lipe? Ó, eu tô adorando. Não sei se vocês estão gostando, tanto que a gente se diverte aqui. Nós amando, achando incrível. A gente vai chamar agora o segundo videoclipe, porque esse programa tem uma obrigação com a sociedade de divulgar o rock autoral, né? Por mais que a gente traga bandas que eu amo, que tocam cover, tributo, mas o autoral tem vez aqui. E agora a gente vai ver um clipe da banda Incolor. O nome da música é O Palhaço. Onde é que tá o rock, Siddhartha? O rock tá em Belo Horizonte, Minas Gerais. Solta para mim, diretor. Yeah.
Tá aí, banda Incolor, obrigado. Mais uma vez, como eu sempre falo, obrigado pela confiança no programa. Ah, é isso, meus amigos, muito obrigado. Aqui, não vai embora, não desliga, não sai, porque a gente vai. A Grita vai tocar mais duas músicas, tá? Por favor, eles merecem. A audiência tá ótima também. Lembrando que vai ficar gravado. Essa luz me favorece? Vai ficar bonito aqui na luz? Ó, vai ficar gravado amanhã. Quer dizer, na verdade, na hora que a gente terminar. Passa dois minutinhos, a live sobe já. Vocês já vão poder assistir. Eu normalmente vou embora escutando vocês, a banda que toca aqui. E mais ou menos uma, duas horas depois, o chat inteiro sobe também. É o tempo do YouTube. Então, assim, gente, vocês não têm noção como é importante para bandas essa interação, compartilhar com os amigos, mandar para todo mundo, mandar até para quem você não gosta, manda para todo mundo. E se inscreve nas redes sociais. Né? @ grita banda, digita com dois T's. Né? É essa banda, esse aqui foi um pedacinho que você viu. Se faltou alguma música pra você assistir, vai no show. Se você não tá gostando, manda direct. Mas assim, é uma banda deliciosa de ver, de ouvir. Eu imagino isso aqui num PA punk, né? Que massa. Eu, ô Nina, só posso te agradecer de verdade. Dá um abraço. Eu que agradeço. Aqui. A gente obrigado. Tá muito feliz e honrado. Não, obrigado. Palavras aqui. Finais, por favor. Palavras finais no baixo. O baixo do além. Deve ser algum cabinho. Vai lá, palavras finais. O Silas muta lá. Tá. Gente, é uma honra estar aqui. A gente está muito feliz, né? De aumentar mesmo, dar essa voz incrível para a cena de rock de Belo Horizonte. Então, muito obrigada, você, Silas, pessoal da equipe, todos, por proporcionar isso aqui para a gente. Como eu estava falando, é muito complicado, às vezes, as bandas gravarem materiais, né? Terem uma estrutura dessa, com os equipamentos muito bons. Então, assim, a gente está muito honrado, muito feliz de estar fazendo parte. Obrigado, nós. E a gente espera que vocês tenham captado um pouquinho da nossa energia aqui. E convido vocês para assistirem nossos shows aqui em Belo Horizonte. Quem sabe para o Brasil aí. Brasil inteiro. Chama a gente para tocar na sua cidade. Chama a Grita para tocar na sua festa, no seu aparece pub. Muito produtor de evento aqui, ó. Então, tá Grita, tá bombando, merece todo espaço aí. Caso de show de BH que ainda não chamaram, vocês estão marcando toca. Perdeu tempo. Tá perdendo tempo. Olha essa perda banda. De tempo. A perda de tempo. E aqui, quando vocês quiserem, não vai ter agenda. Beijo no ombro, não é? Ô, Natan! Deus ouça! Muito obrigado, meu querido. Sou seu fã de verdade. Obrigado. Palavras finais, pode falar o que você quiser. O Palmeiras não tem. Tem não. Pô, brigadão, Siddhartha. Obrigado, pessoal do estúdio. Se você tem uma banda, você tá aí querendo gravar seu trabalho, você é artista aqui da cidade, da região, vocês precisam conhecer esse estúdio aqui, o Casa Radar Estúdio. Não é isso? Que estrutura, muito legal, a gente está muito feliz aqui, a gente está super confortável para tocar bem e mandar um rock and roll de qualidade. Então, obrigado para todo mundo que comentou aí no chat. Sofia Vilela, um beijo. E é isso aí, galera, obrigado. Vamos curtir o feriado e tomar umas agora, porque amanhã tá de boa. Agora pode, né, Sinara? Muito obrigado, querido. Deixa eu dar um abraço em você também. Muito obrigado. Você ganhou um fã. Eu tô fã dos quatro. Como é que faz, gente? Pode ser fã dos quatro? Porque normalmente isso não acontece, né? Eu gosto da banda, aí eu gosto de um da banda. No seu caso de vocês, eu gostei dos quatro. Você conhece Led Zeppelin, Beatles, todo mundo aí, ó. É tipo isso. Nara, palavras finais, por favor. Olha, eu agradeço imensamente, viu, a galera daqui do Casa Radar, Silas, Tâmara. Você, Siddhartha, muito obrigada. Opa! E realmente aqui, gente, é muito gostoso, porque a gente se sente muito à vontade. O som aqui maravilhoso, vocês estão comentando muito aí dos backings. É porque a gente ouve tudo separadinho aqui. Eu adorei, assim, estou muito feliz de estar aqui e agradecida também. E quero parabenizar vocês por esse programa, que eu achei um espetáculo, sensacional. Por abrir tanto espaço aí para as bandas, e a gente precisa muito disso em BH, né? Parabéns, viu? E muito obrigada. Obrigado nós. A Sofia lá mandou um abraço, falou que te ama também. E, assim, é engraçado porque, realmente,
assim como você, a Nina falou, vou aí, viu, Amanda? Nós vamos falar. Assim como, como a Nina falou que tinha que ser o basta. Eu acho que ele está querendo deixar a marca dele. Mas assim como a Nina falou que um dia falou, poxa, quero montar, fazer um projeto, aconteceu comigo, assim. Eu me descobri apresentador de um acaso. É, lógico que o caminho é longo, né? A jornada é longa, mas é uma delícia, porque eu estou fazendo de coração, é um trampo, porque assim, acaba ou não, você tem toda terça-feira, você tem um compromisso, e a gente da produção, a gente vai discutindo durante a semana inteira. A gente começa, a gente está começando a desenhar o programa do ano que vem. Eu tenho vários spoilers que eu queria dar, mas não posso, né? Porque eu jogo um zilhão de ideias no grupo. Aí o Silas sai me tesourando. E a Tamara... Ah, fala. O Sérgio... Ah, tá perguntando se o Sérgio está perguntando se vocês têm YouTube. Aqui, fala aqui comigo. Se vocês têm YouTube. Temos. Eu vou dar um oizinho. Ah, é? Põe aí. Oi. Acabei de... esse canal grita. Boa! Então, assim, só para completar, é um trampo, é muita coisa envolvida, né? Vocês veem que é basicamente um programa de televisão feito no YouTube, né? E, assim, depende de profissionais como a Tamara e o Lipe. Eles são incríveis, eles cuidam da cinegrafia, cuidam da produção, eles que conversam com vocês, né? No início era tudo eu, mas aí a gente foi se dividindo para... Porque a nossa equipe é isso, né? O Silas, que brilha no som. Na verdade, o Silas, cara, eu acho que ele tem 5 mãos ali que saem. Porque ele cuida da sonorização, do estúdio, das câmeras, de tudo. Assim, eu não brinco quando falo que ele é o diretor, porque a gente que é da arte, a gente viaja demais na maionese. E ele é o chão, né? Então, esse equilíbrio é uma delícia. Então, assim, obrigado por vocês estarem aí toda terça-feira. Que você, a primeira vez que você está vindo, volte. Porque sempre vai ter bandas legais. Eu tive a oportunidade nessa temporada de ir lá no estúdio do Jota, foi muito legal a entrevista com o PJ. Tá vindo mais entrevistas de gente nacional, mas de verdade, tô nem azul pros nacional. Eu quero dar moral para nós. É nós aqui, entendeu? Os nacionais para pegar carona com eles, para levar a gente. Amanda, palavras finais, obrigado. Ganhou mais um fã. Beleza. Que experiência massa. Acho que eu nunca participei de um rolê tão confortável e com tanta qualidade, assim, e com um propósito tão importante, né, que é abrir as portas para os artistas e a gente sempre se inspirar, sempre se impulsionar, né? Então, eu queria agradecer mais uma vez e queria parabenizar vocês pelo trabalho massa. Silas, valeu! O som tá ó! Delícia. E eu acho que é isso, assim. A nossa missão é ir junto mesmo. E é muito massa poder estar nesse espaço, né? E principalmente de poder tocar e compartilhar também com pessoas que me inspiram, né? Então, amiguinhos, Natanzinha lá, estão conversando entre... meu momento fofo e ninguém prestou atenção. Eu já tô falando que eu vou roubar o contato do Silas. Ah, não, então pode. Mas é isso, muito obrigada e estou muito feliz. E agora você ganhou uma fã também do programa e espero conhecer muita coisa massa, muita coisa nova por aqui. Toda terça, né? Toda terça-feira. Bora gritar! Vamos gritar, e agora não tem Pantanal para me atrapalhar. Então, ó, terça-feira que vem, quem é, Tamara, terça-feira que vem? A banda Metanol do meu amigo André vai estar aqui, que massa! Metanol é incrível, banda também sensacional. Nina, você toca mais 2 músicas pra gente? É claro! Então, ó, até bora semana gritar. Que vem, terça-feira, às 21 horas, Casa Radar Rock, segue lá, @ Casa Radar Rock, @ Madame Butterfly, @ Zidata, @ Dois Pés, @ Zila. Até semana que vem, grita! Thank you.
mamãe.